amigo do canal, sejam todos bem-vindos! Meus amigos internautas, minhas amigas internautas! Pessoal, a história de hoje: mulher entrega mala com objeto de valores. Assim que ela adoeceu, ela foi para o hospital. E há relato dos seus filhos que lá ela ficava delirando, pessoal, a respeito de uma mala que ela tinha enterrado. Ah, tá em tal lugar assim, assim, que eu enterrei essa mala. Vocês precisam de procurar. Então, a pedido dos seus filhos, dona Sirene, que veio a falecer, e seus filhos me contratou para estar achando esse enterro, pessoal. Então a gente vai fazer um detector disso por aqui, ó. Vamos tentar achar, que é mais ou menos o local que ela estava delirando antes de falecer. Ah, e também quero agradecer o Japa lá da Radar Detector. Mandou uma camiseta nova para nós. Essa tem zíper. Hoje tá meio friozinho aqui na minha cidade, pessoal. Tá chovendo. Então tá gostoso para gravar. Então você que quer comprar seu aparelho de detector, hoje eu estou usando o DobeScore 2, é o detector da Nocta, é o detector do momento, é o detector à prova d'água. Então, se você quer comprar um detector de metais, é lá na Radar Detector. Eu vou estar ligando ele aqui. Ó, liguei, pessoal, vou chegar mais perto. Olha só como é que é o painel do DobeScore, muito bonito. E você que quer acompanhar o canal Tesouro da Selva lá no Instagram, é @tesourosdaselva. E a gente também agora estamos no TikTok, pessoal, @tesourosdaselva. Já tô fazendo live lá no TikTok, tá bom, pessoal? Deixa eu dar uma panorâmica aqui para vocês. A Jane não tá podendo vir. Então, diz ela que tinha 3 troncos cortados. Então tá ali os 3 troncos cortados, pessoal. E diz ela, no sonho, quando tava delirando, diz que tinha uma ruína. A ruína tá aí. E diz que tinha uma carreirinha. Muitos conhecem como trieiro. Na minha região é trieiro. Então aqui, olha lá, dá pra vocês verem que tem uma, tá até marcado aqui. Então é onde que o pessoal passava. Ela, ó, vou até aqui mais embaixo, pessoal. Ela morava do outro lado de lá, pessoal. Do lado de lá, aqui tem uma cachoeira. Vou vir até mais perto aqui só. Então aqui era uma carreirinha. E ela morava do lado de lá, numa fazenda. Não sei se é fazenda, é fazenda Santa Rosa, pessoal. Então tudo indica que deve ser aqui. Diz que pulou o lado. Então, se não for desse lado, deve ser do lado de lá. Mas tudo indica que é por aqui. Catar ali os 3 troncos cortados. Diz que é o ponto de referência. E eu vou passar o detector em tudo aqui. Tá bom, pessoal? Já eu volto aí com o alvo identificado. E boa sorte pra nós, né? Vamos lá. Pessoal, o detector já está ligado e eu já vou começar a procurar já. Dando sinal de 45. Não vai ser fácil, não. Já saiu aqui.
aqui, gente. Pedaço de alumínio. Vou chegar com vocês mais perto aqui. E vamos à procura aí dessa bolsa de valores. Tá? Vamos lá. Sabe o que eu vou fazer? Como tá falando que é três troncos, eu vou deixar o celular aqui, que lá tá meio complicado, gente, de colocar o celular lá. Mas vamos lá. Parece que não tem nada aqui não, gente. Muito ferroso. Aqui deu um sinal de 28. Sinalzinho de 28 e tá começando a chover. Aí, 28 aí. Vamos ver. O que, que é aqui? Ah, já saiu aqui já, gente, ó. Um pedaço de alumínio. É, gente, não vai ser fácil não. Pausar aqui, já nós volta aí. Quase que eu fiz a bobina do detector. Não, vai bater um sinalzinho de 16. Prego, gente. É um prego, tá? Vamos colocar dentro da bolsa e seguir. Não perder tempo não. Mais um sinalzinho. Parafuso antigo. Esse é antigo. Nem sei para que era usado isso aqui, gente. Mas tá valendo. Vamos lá. Tá bem lá, ó.
Sinal é forte, pessoal. Vou limpar aqui. Vou trazer vocês mais perto. Será que encontrei? Bem forte o sinal. Acho que eu não baixei aqui, gente. Nossa. Ó. Parece que molhou a câmera aqui. Vamos ver. Limpar aqui. Pessoal. Tá bem aí, ó. É um sinal alto e forte e claro. Tá? Eu esqueci até minha luva. Vou pegar minha luva, porque eu não sei o que tem isso aí. Por isso que eu gosto de montar o acampamento perto. Pessoal, o que que eu uso para fazer o detector ISO? Pinpoint, uma bolsinha para pôr os itens, essa escova aqui para limpar os itens, logicamente o detector de metais, né? Detector de metais, uma pá, ou também você pode estar usando uma pazinha, uma enxadinha. Tá? Mas vamos lá. Ah, não acredito. Não acredito, ó. Aqui, pessoal. Já encontrei. Rapaz. Encontrar uma bolsa, gente. Muito feliz. Deixa, ó. Pedaço de ferro aqui. Vamos lá. O que eu consigo fazer aqui? Rapaz, aí, gente, encontrei. Fazendo barulho. Que tamanho de buraco, gente. Olha só isso. Encontramos a bolsa. Agora vamos ver se abre, né? Pelo visto tá cheio de coisa. Opa. Deu certinho para abrir, gente. Abriu. Abriu. Meu Deus, olha aqui. Rapaz do céu, que é isso? Gente, olha aqui. Relógio. Mais outro relógio. Outro relógio. Eu acho que ela tava com depressão, viu, pessoal? Isso aqui são todos os relógios dela. Vou levar mais pertinho aqui. Pra vocês verem. Detalhado, ó. Um relógio. Mais outro relógio. E também relógio, ó. Chave. Aqui tem outro relógio. E eu acho que, ó. Tem aliança. Pessoal, eu acho que elas, as joias dela, a bijuteria dela, e ela quis, ó, esconder em algum lugar. Isso aqui com certeza é a chave do guarda-roupa dela. Olha aí. Mas rapaz, tem muita coisa aqui. Ó, um Romero
1961. Será que era de algum dos filhos dela? Vamos, que reloginho bonito esse aqui, gente, ó. Ah, esse aqui deve ser a aliança dela, ó. Tem marcação lá dentro, ó. Ficou bem de perto aqui pra vocês verem. Pessoal, já vou encerrar o vídeo por aqui. Vou tampar o buraco. Encontrei a mala. Agora tem que ir lá devolver. Tem até uma pedra aqui, ó. Tem que ir lá devolver pros filhos. E cansei muito, andei muito nesse local aqui, entendeu? Deixa eu ver se dá para chegar mais perto aqui para vocês verem. Então é isso, ó. Abri aqui. Malinha antiga. Bem antiga essa mala aqui, hein? Então os troncos tá lá. E eu já vou encerrar o vídeo por aqui. Ótimo detector. Vou tampar esse buraco. Cansei muito. Tá bom, pessoal? Fica todo mundo com Deus. E vou lá atravessar aqui e devolver para os filhos, né? Não sei se isso tem valor, mas deve ter algum valor sentimental. E até semana que vem.